ainda esteja, até pode vir ter boca, nunca te tocou. Figueiral do Paúl, na ilha de Santo Antão, possui uma rica história e uma beleza sem igual, baseada numa extensa área agrícola. Queres trazer-me civilização? Conhecida pela sua paisagem exuberante, entre montanhas e vales verdejantes, que chama a atenção dos visitantes. Os visitantes são muito bem recebidos pela comunidade, ensinando a sua cultura, a música e a culinária. Hoje, com a construção da estrada, a localidade teve ganhos em diversos setores, além de conectar Figueiral ao resto da ilha das montanhas. Pureza tamoral, na minha terra escalabrou, na nos morna coladeira. Turistas procuram Figueiral do Paúl para explorar trilhas, fazer caminhadas que proporcionam experiências incríveis, onde aproveitam para apreciar a biodiversidade e a serenidade das paisagens. Figueiral do Paúl oferece, além de uma linda paisagem, uma experiência única e rica, juntando a natureza, a cultura e a história. A principal atividade económica de Figueiral do Paúl é a agricultura, com foco também no cultivo da cana-de-açúcar. Vos desafou, quem que pode mais? Parceiros. Cyber Andrade, o mundo virtual nas tuas mãos. GD, assistência móvel. Seu telemóvel em boas mãos. São Vicente Tours, not an experience, a memory. Mónica's Delicate Arts, espalhando doçuras por aí. É por si que navegamos. Sirvem trilhas, ligações de confiança. Pastelaria Sabores da Isa, um pouco de tudo para a sua festa. Padaria Arte e Pão, preserva a qualidade e divulga o sabor. Estamos em Santo Antão, Ponte de Sol.